conheci lá atrás, em 84. Olha, hoje aqui em Copacabana é um marco importante da situação política e da luta social no Brasil. Vai se fazendo um grande ato show que começou agora há pouco pelas Diretas Já. Vai vir gente como Caetano Veloso, Mano Brown, Criolo, Tereza Cristina, se juntar para além dos movimentos sociais, para além dos partidos de esquerda, mostrando que aqui está se lançando um movimento maior, um movimento que representa os 85% da sociedade brasileira que querem eleições diretas já, que sabem que a única saída para essa crise política é chamar o povo a decidir. Não há legitimidade nem para o governo Temer continuar, né? Nunca teve a legitimidade, mas agora perdeu também as condições políticas, e tampouco para esse Congresso Nacional, sem autoridade moral, definir quem vai ser o presidente do Brasil. A única saída é a convocação de eleições diretas já, e hoje é o grito em Copacabana. Esse grito vai tomar o país também nas próximas semanas, nos próximos dias, para que a gente consiga ter uma saída democrática, com o povo barrando a agenda antipopular que está em curso no país, que não foi eleita, e também fortalecendo a democracia, fortalecendo a voz popular para os rumos do Brasil. Esse é o único caminho possível, e o Rio de Janeiro está mostrando isso hoje.